E aí, galera da Forfeit Club, beleza? É o seguinte, vou falar aqui pra vocês. Eu estou ali treinando com o Valdemar Guimarães. E nesse vídeo a gente teve um problema de captação de áudio. Primeiro porque o som da academia estava absurdamente alto. E isso é muita coisa que em muitos vídeos vocês reclamam às vezes que tem música e não sei o quê. Mas a gente está gravando o treino com a academia em funcionamento. Então, lógico que eu queria ter o áudio mais limpo e perfeito possível para todos vocês. Mas nem sempre é possível. Então, às vezes, quando tem um som de fundo, a gente tenta tirar um pouco do ruído e tentar deixar o mais claro possível. Mas às vezes não dá e fica um som. Mas é assim, principalmente com o mestre Valdemar lá, ele não liga muito para isso. Então, ele não gosta de frescura. Ele quer que vai lá, faz e já era, entendeu? Então pode ver que às vezes nem tem, nesses vídeos com o Valdemar, não tem abertura e não tem muito papinho não. É treinamento e ponto. Então vamos lá. Então eu decidi, para não perder esse conteúdo, que é um treino com ele, que é de alta qualidade, eu vou comentar aqui para vocês como que foi o treino e algumas coisas que a gente desenvolveu. Então, aqui a gente já começou com o trabalho de aquecimento de manguito. Foi aquele primeiro exercício que a gente fez ali no começo. O manguito rotador é a base para você não machucar, não lesionar o seu ombro. Então, sempre que você for fazer um treinamento de ombro, é importantíssimo você aquecer devidamente os músculos e principalmente o manguito. Depois ele fez aqui, ó, desenvolvimento sentado, travando qualquer outro grupo para você roubar. Então, sentado ali, ó, eu só tô trabalhando o ombro. Então, pode ver que a primeira eu fiz com muito mais velocidade, menos carga. É o que ele chama de submáxima. Então, ele quer que eu aproveite a amplitude, o movimento rápido. Porque o Valdemar, ele diz assim, se tá leve, faz com velocidade. Porque quanto mais carga, naturalmente você vai fazer mais lento ou vai dar aquela travada, vai mais travando o movimento. Então quanto mais lento, manda bala, faz o movimento com velocidade. E ele vai aumentando a carga, como vocês podem ver. E o descanso é bem da percepção dele. Isso vocês devem ter percebido até nos outros vídeos. Ó. Não tem 10 segundos, 30 segundos, 1 minuto, não existe essa pausa que a gente faz normalmente. Ele vai lá, põe o peso, olha pra mim, vê que eu tô bem, e ele percebe, é uma percepção. Ele é um treinador que já tem uma vivência gigante, então ele tem uma percepção muito boa. E até na parte de ajuda, ó. Aqui a gente trabalhou a parte de falha. Então ele faz submáxima com velocidade, ele trabalha a falha, chegando na falha de uma das fases do meu músculo, e depois tenta chegar na falha total, que é onde ele ajuda e eu tenho que falhar mesmo e não tenho nem como levantar mais o peso. Nessa última aí ele fez um drop, então eu fiz lá, tá, 30 quilos de cada lado, fez o movimento, ele tirou 20 quilos, ficou 10 de cada lado, faz até a falha. Agora a gente vai começar elevação lateral. Qual que é a ideia desse exercício que o Valdemar me passou? Pode ver que eu estou fazendo sentado, então ele pega uma carga moderada alta para fazer a submáxima. Então com velocidade, tá vendo? Eu fiz sentado. Quando está próximo a travar sentado você é igual a gente fez no primeiro exercício ali, o desenvolvimento sentado. É muito difícil de você roubar. Então é difícil, é mais fácil você roubar em pé do que sentado. Então começa o exercício sentado para você usar bem o ombro e machucar bem a fibra muscular. Quando estiver quase falhando, levanta, faz uma leve inclinação para frente, tirando o peso lá da frente e continua até falhar também. Então fica bem difícil. Eu até falei para ele ali na hora que eu fiz, falei, meu, negócio pega, hein? E aí, então vamos lá, ó. Vou começar aí de novo, sentado, então a postura, ó como trabalha bem a fibra, respirando bastante,
Mas só olhando ali, ó. Só motivando. Aí, ó, aí levanta. Aí tá vendo, ó, sai, o peso sai mais da frente. Mas é bem difícil, porque mantém a carga. E aí destrói tudo, ó. Tá louco. O bicho pega. E é gradativo, peso aumentando também. Beleza, aí próximo exercício. Trabalhando também a parte lateral. Como eu já falei pra vocês, o meu treinamento, ele tá muito específico para as minhas deficiências. Então, isso, o Valdemar, ele fala isso nesse momento. Ele colocou mais um exercício de elevação lateral, só que com uma variação, que é essa amplitude a mais que dá essa inclinação. Então, pode ver, eu estou segurando, eu inclino meu corpo. Com essa inclinação, o meu braço ele tem que levantar mais ainda. Então, fica mais difícil, a gravidade atrapalha. Então, essa inclinação faz com que o exercício fique mais difícil. E, ó, sempre com a ajuda dele, ele é sempre muito bom nessa parte, que ele tem uma percepção que muitos treinadores, às vezes, eu não vejo isso. Eu vejo ou o cara ajudando muito ou ajudando pouco, sabe? Ele tem uma percepção muito boa, que é de ajudar na hora necessária, ajudar a fazer o exercício com qualidade. Ó, ele tá falando, ó, estica o braço, porque às vezes a tendência é dar uma dobradinha para dar uma facilitada. Ele falou, Renan, estica, ó, estica, levanta e segura, desce devagar, explode na subida e segura a descida, trabalhando falha, ó, aumenta a carga, já mandou aumentar, e vambora, descanso, quer ver, daqui a pouco ele já vai olhar e vai falar, ó, bora. Ah, não, vai mudar aqui o exercício agora. Aí o bicho pega. Eu fadigado ali, ó, monstrão. Ah, tá, esse é o tipo encolhimento. Ele vai trabalhar bem a parte mais frontal, cabeça do ombro ali, né? Então puxa lá de baixo, sem juntar muito, é bem próximo os pesos, mas eles não chegam a se juntar. E levanta, manda lá em cima, cargas progressivas, olha lá. Puxa, segura. Quanto mais segurar, melhor. Olha as veias nas costas, se liga. Não tinha isso aí não, velho. Agora que o bicho tá vindo aí, ó. Aí, 20 quilos agora. Bixi. Aí já vai ficando mais difícil o movimento, ó. Aí, ó como é importante a ajuda do profissional nessa fase. Porque eu já ia começar a roubar. E ele me ajudando ali, pronto. Chegou na falha muscular. Nossa, esse destrói. Esse é para finalizar a parte lateral. Então é como se fosse uma elevação. Vai pegar um peso bem levezinho, ó. Aí levanta e vai fazer uma rotação. Então, ó. Eu não é um movimento padrão da elevação lateral, é uma rotação. Primeiro para frente, ó. E na verdade isso é uma isometria. Então ele está trabalhando a parte isométrica, só que com um movimento que às vezes dá até um alíviozinho, mas o bicho vai pegando, porque ó, é constante. Ó, descansa. Ele já vai mandar eu pegar já logo logo e fazer para trás. Aí o movimento para trás. Destrói. Ó lá. Mandou pegar. Bora. Agora pra trás. Isso, mesma coisa. Nossa, destrói isso aí. Principalmente aí nessa fase do treino, que eu já fiz vários exercícios. Nossa. Da hora. Aí, beleza. Agora a parte de trapézio. O Valdemar disse que não tem muita frescura nessa parte. Tem muita gente que quer socar um monte de carga na barra e puxar pela frente.
mas ele diz que a melhor amplitude possível para o trapézio, para trabalhar a parte completa dele, desde a inserção, é essa pegada aí meio que para trás, assim, ó. É até meio desconfortável de fazer, ó, fico meio... Não é legal de fazer, mas ele trabalha desde lá de baixo do trapézio até lá em cima, quando você esmaga lá em cima. Então, é bem, bem legal. Ele me mostrou, ele até mostra. Ele falou, Renan, pega a barra pela frente, faz o movimento. O que você acha? Aí eu fiz. Agora faz por trás e me fala o que você acha. Então, a percepção... é muito maior, assim, quando faz por trás. Aí, se eu achei que tinha acabado, ele mandou eu pegar mais, ó. É foda. Tem que falar, fazer o que ele fala. Não é brincadeira, não. Aí, de novo, ó. Tenta sempre segurar um pouco mais em cima, que é onde você vai trabalhar as fibras lá em cima. E sem ajudar com o joelho. É isso que ele tava brigando ali, ó. Porque você quer dar um pulinho e ajudar com o joelho, aí tem que travar, ó. E no fim faz uma velocidade a mais, destruindo, esmagando, puxando lá na orelha, ó. Foda. Aí ele explica essa parte aí, que é um exercício apenas para o trapézio, com qualidade, com concentração. Com a cabeça um pouquinho para frente, que ele diz. E puxando o máximo possível, para dar amplitude. Ele gosta muito de trabalhar com amplitude, né? Então, ele diz que é sempre muito importante, principalmente para atletas. Os caras fazem treinos muito curtos, né? Só com a carga e faz com pouca velocidade, com pouca amplitude. Aí não adianta nada. E aí, para fechar... então o ombro já foi, trapézio, finalizou. Vocês devem se perguntar por que a gente não fez posterior. Posterior eu coloco no treino de dorsal. Eu finalizo meu treino de dorsal com posterior. Então dá uma olhada lá que já foi pro ar. Um treino de dorsal com o Valdemar. Lá a gente mostra os exercícios e depois a gente faz o posterior. Então aí para finalizar, panturrilha. Então eu fiz ombro e panturrilha. A gente faz ali em pé, normal. Essa foi a submáxima, então é bem, bem tranquilo. Pega uma anilha ali, ó, 10, 15 quilos, põe no chão. Põe os pés pra frente, faz devagar. Depois põe os pés atrás, explode. Nossa, vocês não têm ideia do quanto que pega essa parte aí. Aí beleza. Ah, e ele... depois que eu fiz essa primeira série, eu parei para amarrar o tênis e deixar ele mais firme. Ele falou, Renan, ou você vem com um tênis apropriado, que é aquela botinha, não é nem essa que eu tô usando, que é da Andy One, de jogar basquete, é legal e tal, mas é uma bota que não tem nada embaixo, ela é bem reta, assim. Ou a melhor coisa que você faz é treinar descalço, porque você vai sentir mesmo e fazer um trabalho específico. Ele falou, ó, fica descalço e faz o exercício. É isso que eu fiz aí, ó. Então, ó, gêmeos em pé, em torno de 10 movimentos, com concentração. Lá na frente, slow, ó, sobe devagar, esmaga e desce. Sobe devagar, esmaga, desce. O legal dessas variações é que vai pegando de uma forma que vocês não têm ideia. Porque às vezes o cara faz tudo rápido ou tudo devagar... Quando você faz uma normal, uma slow e uma velocidade, você quebra, o corpo não entende direito. Então, dá uma queimada boa. É muito bom para romper mais fibra ainda. Aí a velocidade, pau. Nossa, destrói. Nossa. Aí fechou. A gente fez ali 3 séries, se eu não me engano. Então faz 3 desse circuitinho. E aí vai pro gêmeo sentado, procurando sempre amplitude, ó. Desce, sobe, esmaga lá em cima, ó. Esmaga e desce direto, não fica segurando muito. E esse é só pra lapidar, porque a destruição já foi feita lá no primeiro, com aquela super sériezinha. Agora aí é só pra finalizar mesmo o treinamento.
segurando lá em cima, fazendo aquele esquema, ó, amplitude. Não adianta fazer meio movimento. Vai lá de baixo, sobe. Respirando. Ao drop. Ó. Vai. Aumenta a velocidade. Menos carga, mais velocidade. Sempre assim. E é isso aí. Essa é a destruição de panturrilhas. Minha cara de que morri, né? Mas é isso. É um aprendizado absurdamente grande, muito legal. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Assistam o vídeo anterior aí, um treino de dorsal com o mestre Valdemar. E sigam que tem muitas dicas de qualidade. E é isso aí. Tamo junto. E aí? Curtiu?